Eu queria, Serginho, queria parabenizar a Vanessa aí pelo trabalho com a Alzina, da Gabriela. E queria fazer uma pergunta pra ela, pode? Pode, claro, manda. Vanessa, eu vi alguns comentários que você e o Henrique Casselli estão além do trabalho. É verdade? Não, foi até bom você falar isso, não. Não é verdade. O Henrique é meu amigo. Isso daí eu acho que são especulações, porque eu sou muito reservada e muito na minha. Eu me separei recentemente, então eu não falo. Porque eu acho que é minha vida, não preciso ficar explicando.